aqui é a Nath Sabatini e hoje nós teremos a maquiagem da Emily, a noiva cadáver. E como meu último vídeo de maquiagem foi da Sally, eu também vi outras imagens e outras animações do Tim Burton e eu lembrei da Emily. E ela é muito legal também, não só pra, eu acho que não só para festas de Halloween, mas também para outras festas da fantasia que você tiver no ano, que é uma personagem bem famosa. Também é bem divertida de se fazer, apesar de ser um pouco difícil por causa do vestido de noiva e a pele azul. Mas é bem legal, por isso que eu decidi fazer ela em seguida, já pra ter uma continuação dessa animação do Tim Burton. Então, espero que vocês gostem. E primeiro, me sigam lá nas minhas redes sociais. Eu vou deixar aqui meu Facebook e o meu Instagram, me sigam lá, que eu posto muito mais novidades sobre cosplays e maquiagens. E isso, qualquer dúvida podem comentar aqui, perguntar nos comentários. Se tiverem também alguma dica ou algum pedido de maquiagem, também comentem, por favor. Espero que gostem do vídeo e vamos começar! Primeiro, como é costume desses personagens com essas sobrancelhas bem diferenciadas, é bom esconder a sua sobrancelha, ou pelo menos uma parte dela, para fazer a sobrancelha do personagem depois. Então, para não perder muito tempo nesse vídeo, eu vou deixar aqui o link do vídeo que eu falo sobre como esconder a sua sobrancelha. Dá uma olhadinha lá se você não souber como.
isso, pessoal. Espero que tenham gostado da maquiagem da Emily. E pra ficar um pouquinho mais divertido, um pouquinho mais interessante, eu decidi colocar o amiguinho dela aqui, que na verdade eu não lembro o nome dele, eu não sei se ele tem o nome. Se alguém lembrar, comenta aí embaixo. Então, espero ter ajudado aí quem tá pensando em fazer a maquiagem da Emily. E qualquer dúvida pode comentar, eu vou deixar a lista de materiais, de produtos usados aqui na descrição, mas qualquer coisa pergunte. Se inscreve lá no meu canal e vê lá meus outros vídeos. E também me segue nas redes sociais, eu tenho uma página do Facebook e também meu Instagram, que eu vou colocar aqui. E é isso, espero ver vocês no próximo vídeo e um beijo!